isso aí, meus amores. Delícia estar aqui no estúdio novamente para conversar com vocês. Vídeo prometido é vídeo cumprido. Em alguns vídeos que eu fiz para vocês, eu falei que eu tinha algumas latinhas vintage da Nivea, que eu fiz uma coleção por um tempo. Pois bem, quem nunca usou Nivea creme, gente, nesta vida? Quem nunca usou, que atire a primeira lata, pegue do vizinho e atire. Uou! O que acontece? Nós sabemos que Nivea é uma marca centenária, mais que centenária já. Quem nunca viu a vovó ou a mamãe aplicando não sabe o que é prazer, o que é delícia e um cheiro ímpar, singularíssimo. Eu passei por ambas gerações de vó e mãe passando o creminho da Nivea. Ele é um creme muito bacana e ele é multifuncional. É legal mesmo, vocês vieram aqui pra ver a coleção, não é? Pois bem, gente, a Nivea, em algumas épocas, ela é sazonal. Ela fazia e ainda faz latinhas decoradas. E houve um período da minha vida que eu colecionei. Mas como é sazonal, tem um período que ela coloca 4 latas. Aí você encontra 3, você fica procurando igual figurinha da Copa, vamos supor. Eu não completava. E aí eu desencanei. Mas realmente, se eu fosse fora, em farmácias fora do país, a primeira coisa que eu ia saber era se tinha latinha decorada e trazia. Já aconteceu de eu ficar com 3, 4 latas cheinha aqui em casa só pela latinha. Ó, dica de marketing, né, Nivea? Você tem, ó, um olho aqui, ó, o terceiro olho. Então, vamos lá, gente. Eu vou, como um cinegrafista amador, mostrar pra vocês o que eu tenho aqui. Vamos lá, que hoje estou sozinha. Ring light tá mais ou menos por aqui à noite. Então, eu tenho estas latinhas aqui. Não é muito, mas eu amo. Então, esta daqui grandona, ela está aqui porque foi o centenário da Nivea e aí eu estava em Buenos Aires e trouxe ela. Aí tem todas as línguas aqui e aqui realmente vai falar aqui, vai falar. Usa-la donde tu piel necessita. Perfeito, eu trouxe por isso, apesar de não ser decorada. Esta é uma versão, já veio com um relevo peludo de outra cor, tá? Vamos lá, Chloe, você me acompanha aqui. Esta daqui foi da Disney que eles fizeram e eu também tava em outro país. Eu falei, má pro Marcelo, infelizmente, tomara que tenha no Brasil, senão eu não vou conseguir fazer. Não consegui, obviamente. Aqui foram as últimas, acho que por isso que eu tive insight de fazer pra vocês. Porque eu encontrei na farmácia esta semana. Essa aqui tá até com alumíniozinho aqui. E eu comprei a outra, que já abri, já estou usando. São novinhas. Então, tem sempre um dizerzinho aqui, você é importante. E essa, estamos juntos nessa. E não encontrei, pelo que eu saiba, tem dessa coleção. Mas aí, toca eu ir atrás. Pois bem, essas antiguinhas, olha. Gente, era muito bonitinho. Olha essa luz do ring light, tá atrapalhando. Devia ser algum momento de Copa? Não sei. Não sei que época que eu comprei. Eu acho que quem faz coleção devia colocar um papelzinho da latinha falando a época que comprou, né? Ó, essa daqui foi pra... Não é tão... Ela é bem recente, pra criança. Eu só não entendi um nível grosso assim pra passar no nenê. Mas eu comprei mesmo assim. Esta daqui é da mesma coleção desta, desta e desta, tá? Isso eu me lembro porque eu tinha as 4 latas aqui, eu consegui, né, Chloe? Me ajuda na narração. É, são essas 4 que eu comprei juntas. A cinegrafista boa. Outras que eu comprei juntas da mesma família foram esta daqui, essas 4. É sempre de 4 que eles lançam, tá, gente? E aí você fica igual doida, ensandecida, procurando. Olha a coisa mais linda, de diamantezinho. Linda, linda, linda. Essa eu sei que é de uma mesma família, porque foi feita em relevo. Ó, carinho de família, tal, bem-estar, tudo isso. Ó, então, essas são 5, por exemplo. Olha como eu não sei a linguagem que a Nivea coloca, o que ela precisa no momento dela. Cansou? Cansou. Então, gente, é isso. Hoje em dia, eu mantenho as latas... Essa aqui tem que mandar pro banheiro lá em cima. As latas vazias numa cesta bem bonita no meu lavabo. Ai, Chloe, Chloe, Chloe. É isso. Eu mantenho no meu lavabo as latas
E elas ficam lindas ali, as pessoas que frequentam o lavabo, né? Elas falam, Camila, você usou tudo isso de Nivea? Como você é hidratada? Sim. Agora, quem quiser ficar até o final, conto como dá pra usar esse Nivea grossinho de várias maneiras, tá bom? Aqui, sem luzona de Ring Light, pra vocês verem. E aí? Vocês têm algumas também? Algumas diquinhas de como usar este creme universal, fabuloso, denso, sim, por excelência. Eles assim o fizeram. Vamos lá, a história da Nivea vem em outro vídeo, caso vocês queiram. O Nivea, ele não é para todas as peles, vocês vão te convir, haja visto ele ser oleoso, denso, não é? Então, para quem quer usá-lo apenas para retirar maquiagem, como um cleansing oil, será um cleansing cream, por exemplo. Você está maquiada, chegou em casa, você vai aplicá-lo no rosto inteiro, uma camada grossa, tirar toda aquela sujidade da sombra, do delineador, do rímel, da base. E ele é um creme, digamos que barato, dá para você colocar bastante no rosto. Base, tira tudo, esfrega bastante, pega um lencinho ou papel higiênico, um lencinho umedecido, tire tudo, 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 porque ele vai tirar. E depois o seu sabonetinho de costume, pele limpíssima. Quem tem a pele seca, já envelhecida, usem para dormir. Às vezes não quer brilhar durante o dia. Então use para ir derradeiro nos braços de Morfeu, untuosinha, porque às vezes usa o ar-condicionado, que rouba totalmente a umidade da nossa pele. Ele é espetacular para isto, tá bom? Fantástico. Quem tem a pele normal e precisa de um unto maior ao redor dos olhos, que nós envelhecemos mais rápido, é mais fininho, aplicar antes de dormir. Outra coisa, nós temos áreas ressecadas do nosso corpo. Mesmo quem tem pele oleosa, pele com rosácea, o corpo é diferente. O nosso cotovelo, o nosso colo que envelhece muito rápido, eu hidrato muito o colo com ele. Os nossos joelhos, a sola dos nossos pés, perfeito para passar para dormir, não escorregar no dia a dia, né? Não, para dormir. Também, amolecer cutículas, ele é perfeito. E uma ideia bem bacana. Sabe aquela roupa de couro ecológico que você comprou? Ela tende a ressecar no armário. Quem de vocês já não pegou uma roupa no inverno, depois que você comprou ela e já está esfarelando no seu armário? Porque é um couro que resseca. Então, se vocês pegarem uma dedada dele, já passando em cada parte, encerando e colocando no cabide, estará preservado para vários invernos. Ele é perfeito. E já ouvi falar que também, eu sou uma crespa, mas eu sou uma crespa com selante. Mas quando eu fui crespa e tinha cachinho, nós precisamos da ponta desses cachinhos, que não desce oleosidade, estarem untuosinhas, pelo menos para pré-lavagem. Ele é perfeito para isso. Entenderam? Então, eu acho Nivea creme tudo de bom. E se eu já tive 4 latas ou mais aqui em casa, em prol da minha coleção, eu soube fazer uso, tá bom, meus amores? E aí, espero que vocês tenham gostado, meu lavabo é lindo, queiram vir, tá? E vocês virão. Um forte abraço, curta o vídeo, tá, gente? Espero que tenham gostado. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau pra vocês, meu povo.